Fala aí, galera, tudo bem com vocês? Meu nome é Billy e eu tô invadindo o canal do Caio aqui, né? Mentira, galera, aqui sou eu fazendo a voz sem vídeo aqui. E bom, galera, vou ensinar meu cachorro vai morder em mim hoje. Esse é o desafio, ele aqui. Vai, Bi, faz o desafio aqui, né? Minha inscrita quer que eu faça. Minha inscrita quer que eu faça o vídeo dele me morder. Ai. Solta, solta, por favor. Ó, galera, e olha o aperto que eu tô passando aqui. Solta. Sai, sai. Ai, meu Deus, galera, esse cachorro aqui, ele tá doido. Olha, o que ele tá fazendo? Vem não. Ai, ai. Olha, galera, ele tá mordendo muito. Ele nem fez um ano ainda. Ele é um Rottweiler. Esse cachorro chegou na minha casa, chegou mordendo. Esse cachorro ele é muito louco. Ele fica ansioso. Ai! Olha, galera, ele tá me mordendo aqui, não sei o que. Ele é muito doido. Ai! Galera, ele é muito... Solta! Não! Ai! Morder, ai! Você tá usando o Colgate Total 12 Saúde Visível? Sim, que você me deu. Por que isso acontece? Olha, galera, ele é muito louco. Que porra! Deixando a espuma azul, pra você poder ver que toda a sua boca está protegida. Bom, galera, eu vou deixar meu cachorro finalizar o vídeo aqui. Sai pulando aqui, né? Vai, Bi, acaba o vídeo aí. Vai. Bom, galera, esse foi o final do vídeo do Caio. Inscreva no meu canal, deixa o like e muitos vídeos pra vocês todo dia.